sábado terminei a minha quarta leitura do ano. Ouvindo aqui a turnê do volume 4, terminei de ler esse livro, rumo ao quinto livro do ano, que será esse aqui, O Povo Esquecido, uma história de genocídio e resistência no Donbas. Fala sobre o genocídio, a perseguição a pessoas de etnia russa na parte leste da Ucrânia, no Donbas.